Aí eu já criei Bora Varejo, aí do, do, no meio de uma live lá eu já falei, vou fazer um livro. Aí liguei para editora, falei, eu preciso de 30 dias para fazer um livro. Vocês fazem, se eu fizer o um livro em 30 dias vocês me dão um livro de graça, o meu outro livro para dar para todo mundo, dá, dá. 27 dias, fiz, fiz o livro. A pandemia em si que é uma loucura e como a gente na tá eu acho que ainda tem mote para a gente conversar sobre isso, assim, é... Como é que você viu esse mercado, essa galera? Como é, O que, que a pandemia transformou? Principalmente que você está vendo no digital essa coisa, o, o, é, é, o teu processo no G4. Como é que isso cresceu? Como é que se performou? O quanto que você acha que os executivos passaram a querer melhorar? E o quanto a pandemia, você acha que falou, cara, a pandemia incentivou um troço diferente, assim? Pode ser em você... Pode ser em algum mercado, porque eu, eu acho que a galera. Eu gosto que a galera saiba assim, e algumas coisas que a pandemia realmente afetou e que vai ser uma herança, assim, cara, alguma coisa a pandemia mexeu com a gente ou contigo pessoalmente, não sei. Oh, eu, eu acho que a, a lição da pandemia comigo. Fiz isso, Fiz isso só pra você passar de duas horas, viu? Porque agora <laughs> você vai. você falaram vai cinco minutos aí sem parar, uh... e você vai passar. Ó, oh, a pandemia com o Alfredo, ela. ressignificou muita coisa: sociedade, amizade. É, lealdade, é, foco. A pandemia ela mostrou muito sobre alta performance. Se meu propósito é impactar e inspirar as pessoas, por que, que eu estou pegando um avião, viajando para falar uma palestra para 100 pessoas, se eu posso abrir uma live de casa para 300? Eu não, tô, eu não tô honrando meu propósito. Tá. Sacou? Então, tipo, é, ressignificou muita coisa para mim, para o Alfredo. Do que, é que eu quero de vida, do que é uma rotina, do poder de uma rotina. Sabe? Então, para mim foi um processo de reflexão, de enfrentar a mi... Cara, imagina, eu pegava, nos meus últimos. Tirando a pandemia, meus últimos quatro anos de vida, eu peguei 150 voos em médias por ano. Puta merda. É eu fazia mais de 60 palestras por ano. Cara, é muito insano. Totalmente, totalmente. Aí do nada. Pois é, quem é você para falar que é não. insano? Né? Aí, quem bô. pode dizer isso é eu. Você. Do nada. É. Acha bom? Do nada. Pandemia. Zero. Você não pode mais. Eu acho. Sabe o que eu, sabe o que eu imagino que você, você mora em prédio ou casa? Prédio. Eu Imagino que você começou. A, eu já não, tô te vendo pior, Subir na escada não. assim igual o louco. Falei, cara, eu preciso fazer uma que eu te conte. Então. Quero? Aí, claro. vai Duas horas e meia. Vai, ripa. Vou te contar então. O que aconteceu na pandemia? Eu comecei a pandemia namorando. Tá. Um namoro recente. Quando deu a pandemia, porra, o que, que é lockdown? Fecha. Fudeu, não sei o que, que é essa merda. Não sei se desce pro play, se não desce, se vai no mercado, se não vai. Não sei como é que é essa porra de toque de recolher. Não sei, nunca Você lembra logo daqueles filmes, aquelas maluquices. É isso. Foi tipo isso mesmo, mas você pensa naquele extremo e fala, fudeu. O que, que eu fiz? Eu mandei minha mãe pra minha casa do Rio, que é a minha casa maior. Falei, mãe, fica aí que você é grupo de risco. Meu pai foi para uma casa da minha tia de praia. Falei, se isola aí. Então me preocupei com a minha família. Resolveu. Resolvi. Preocupei com a família da namorada na época. E preparei meu apartamento de São Paulo. Falei, cara, é aqui. É o que temos. Me lembro de eu ir com meu, o com meu, meu motorista no, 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 no shopping. Falei, cara, compra Playstation. Tipo, compra uns jogos. Falei, meu irmão, vamos botar aqui. Comprei coisa para um mês e meio, dois meses de mercado. E falei, cara, agora é isso. Tô aqui. Quando a minha ex-ex-namorada né, estava embarcando para vir passar a pandemia comigo, porque a gente estava nessa segurança, ela ficou com muito medo. que ela estava em outra cidade, a cidade estava lá, e, enfim, ela ficou com medo, Preferiu não embarcar. Falou, cara, vamos deixar passar esse boom para Eu ficar cara, não embarca, vende sei o que lá. Só que com tipo uma semana, duas, a gente brigou. E aí, eu tinha preparado a minha pandemia, irmão, Para passar tipo, em casa. Um namoro recente, então ia falar da love do Cacete. Delícia, campeão dos campeões. Porra, maravilhoso. Estrutura em casa, pô, sem essa coisa, eu falei, cara, trabalhar tal, tá, mas ali eu vou, vou usar a pandemia para, tipo, dar uma desligada. Só que quando eu terminei, aonde eu, o que, que eu fiz? Ah, e se meteu tá no maluco. trampo. Aí eu já criei Bora Varejo, aí do, do, no meio de uma live lá eu já falei, vou fazer um livro. Aí liguei pra editora e falei, eu preciso de 30 dias para fazer um livro. vocês fazem Se eu fizer o um livro em 30 dias, vocês me dão um livro de graça? O meu outro livro para dar para todo mundo? Dá, dá. 27 dias fiz, fiz o livro. Aí Doido. começou 300 lives por ano, 10 horas de live num dia. Puta maluco que Era pra você desligar. Não, esquece. Aí eu comecei a me. Você meteu 330 não, na parede. Eu arrumei um professor de boxe, o cara praticamente morou na minha casa, me dava treino duas vezes por dia. Aí fisioterapia. Aí tudo que eu não fazia, eu comecei a ter uma rotina insana e fazia. <laughs> Insano, irmão. Praticamente andava com tais de falava, Covid. Você falou, amor, calmo, né? Co... Tá não, calmo nada. O Matheus, eu liguei para ele, falei, cara, resolvi fazer um livro. Quer fazer a capa? Eu tinha conhecido ele um dia em Nova York. Ele me ligou, falou: pô, li teu livro, achei do caralho, vou fazer as fotos. Tinha tro... passado um dia com ele lá, trocado ideia. Aí ele falou: pô, vamos, porra, o eu... que, que você hum. quer fazer? Eu falei: não, vou lançar um livro, preciso da capa do essa livro. Porra, mas não vou, vou ficar te explicando. Resolve essa bambu aí, que eu já quero passar para outro não, livro. Não, eu tinha mó cabelão. Aí eu falei: se bater 100 toneladas de doação nas minhas lives, eu raspo o cabelo. Raspo. Batemos mesmo 100 toneladas raspei o cabelo na pandemia. Foi uma maluquice atrás da outra, assim, a parada engajando, e eu, cara, acelerei minha vida assim no último, no último. Aí quando acabou a pandemia, fudeu. Eu tinha um novo livro, eu tinha ganhado 200 mil seguidores, eu tinha fechado parceria. Porra, aí foi uma maluquice. Embaixador de um polo de marca aqui. Ah, uma maluquice. Loucura. Cara... Loucura. Alfredo. Aí eu falei, cara, que maluquice do cacete. Isso, porra, as empresas indo bem, porra. E, né, isso aí eu posso falar. Os meus negócios, graças a Deus, estavam ali no, no outro lado do Rio. Então, porra, a Vetex e e-commerce explodiu. Porra, o G4 a gente pivotou pra porra, educação online, educação à distância, 30 mil alunos. Porra, foi muito bom nesse sentido, mas a gente sempre ali no social. Porra, sempre batendo Sim, muito eu... no social. Cara, a ação que vocês fizeram lá de, de doação para Manaus foi incrível que pra o Para Sérgio... Manaus, porra, a gente porra, pegou pedido. 700 mil para a Páscoa. Cara, a gente participou de muita coisa. Foi um ano que a gente doou mais de um milhão de reais aí é, ao, ao todo, junto com todo o ecossistema que a gente é conectado. É... E, cara, Páscoa da pandemia do ano passado, porra, era auge do Covid. Eu consegui álcool que gel do Adib, com Adib. Comprei mil ovos de páscoa com Thales na cacau show e uma galera. Pegamos o caminhão e fomos para a comunidade. Fila, distanciamento social, máscara, álcool gel e ovo de páscoa para mais de mil crianças. E aí, curtiu o vídeo até aqui? Espero ter te ajudado e óbvio, bota em prática o insight que você pegou para poder transformar esse resultado. Tamo junto. Agora, curte o canal para você poder receber os novos conteúdos, ativa a notificação, compartilha esse vídeo e lógico. Deixe aqui seu comentário do que você achou e com sugestões também de outros conteúdos. É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Seja muito bem-vindo e vamos junto. Um abraço!